Mortillero. The way, the way, the Mortillero, the Mortillero to Wayne area, please. Se ele levantar, põe ele pra baixo. Aê! Boa! Marcou dois, Rodrigo! Marcou dois pontos, hein? Cuidado com a raspada, cuidado com a raspada, Rodrigo. Cuidado com a raspada. Baixo quadril. Outside of the area. Rodrigo, vai... Excuse me, bro. Thanks. Vai voltar em... Stand him up. Cuidado com a raspada, cuidado com a raspada. Olha a raspada. Vai para as costas, cuidado. Pegando as duas. Tô filmando o Rodrigo, ele pediu. Hã? Rodrigo, entra esse braço aí por baixo. Entra o braço por baixo. Vai, aê, vai, vai. Vai, aê, aê. Empurra o joelho. Sai de quadril. Vai, Rodrigo, ataca. Deixa aí, Rodrigo. Prepara para subir, Rodrigo. Quando ele for passar, tem que subir o joelho esquerdo na bunda. Empurra o joelho esquerdo na bunda e sobe. Não dá montada não, porra. Sai de quadril aí de lado, para direita o quadril. Para esquerda, sai para esquerda, sai. Deixa para montada não. Sai o quadril para esquerda, sai o quadril para esquerda. Quadril, aê! Continua, vai! Vai, underhook! Põe o braço dentro e sai de quadril pra direita, pra esquerda. Put the hooks, Simon! Put the hooks! Put the hooks! Good man.
Please make your way to the waiting area. Corta de joelho no chão, para eu dar um socorro no 2 pontos. Corta de joelho no chão. Não é? O cara deu 2 pontos. Não. Antes, bem antes. Então foi no único 2 pontos que o Rodrigo fez. Não foi ponto, né, aquele? Não foi. Ah, foi? Entendi. Mergulha essa mão aí por dentro, Rodrigo. Põe esse braço aí dentro, por baixo. Não pelas costas. Aê! Não deixa passar, Rodrigo, não deixa. Viu? O cara tava preso na cadeira, velho.